Toda a estrutura, montada numa van com placas solares, percorre comunidades e exibe curta-metragens ao ar livre. Uma experiência única para a garotada. Ainda era o fim de tarde, mas a expectativa já estava alta entre as crianças. Você já foi no cinema alguma vez na sua vida? Não. Tá ansioso para assistir um filme no cinema? Tô. Eu também tô ansioso, né? Porque a professora já tava falando esses dias que ia ter esse filme e ela falou que era para divulgar com os amigos e os colegas. Pelas ruas, o carro de som anunciou a chegada do cinema itinerante no distrito de Caatinga do Moura, na zona rural de Jacobina. Atenção! Cine Solarzinho chegou em Jacobina. Mas antes do espetáculo começar, a estrutura teve que ser montada. No projeto Cine Solarzinho, todo o material é carregado dentro dessa van equipada com placas de energia solar, que já rodou em centenas de cidades brasileiras. Nosso furgão, na parte de cima dele, nós temos placas fotovoltaicas, onde nós recebemos os raios solares e conseguimos converter isso em energia para poder utilizar no nosso cinema. E armazenamos em 6 baterias, onde nós conseguimos rodar até 20 horas de filme. Além da parte externa do furgão ser um espetáculo à parte, aqui dentro os visitantes podem conhecer um pouco mais sobre o projeto, que é repleto de ciência e tecnologia. Nós temos aqui o controlador de carga, nós temos aqui um inversor que nós conseguimos fazer com que esses raios solares de fato se tornem energia. E nós mostramos para as crianças, né? Então, mais do que elas terem de fato o filme, elas ainda conseguem interagir com tudo isso. Com a chegada da noite, as cadeiras foram ocupadas rapidamente. Cristina chegou bem cedo com a filha Manu para curtir uma experiência bem diferente. Estou esperando que seja muito legal, os filmes também divirtam e ensinem muito a gente. Uma coisa inovadora, né, para ela, né? Eu acredito que vai agregar muito na educação dela, para o desenvolvimento dela no futuro, né? Durante a exibição gratuita dos curtas-metragens, não faltou diversão. Os filmes abordaram temáticas como o meio ambiente e diferentes valores da vida em sociedade. Essas latas estão botando a parte do povoado. Gostei. Foi muito legal. A gente aprendeu sobre a reciclagem, sobre o meio ambiente e a gente não podemos jogar lixo na rua. As novidades não foram só para as crianças. Jucicleide é de Caatinga do Moura e esse foi o primeiro contato dela com o cinema aos 29 anos de idade. Uma experiência muito interessante e poder passar essa experiência para o meu filho, né? Eu com 29 anos estou passando agora. Então está sendo maravilhoso. Uma noite que não será esquecida por quem viveu a magia do cinema. Eu achei que o filme foi muito bom, que o filme ensina muita coisa legal, né? Valeu a pena? Valeu.